tem saída. Não tem saída não. Aqui. Não, entrei na rua errada. Porra, sacanagem. Tu nem sabe onde é que você tá, né? Ah, eu sei que é por aqui que ele falou que ia estar. Não falou numa dessas ruas aqui de trás? Ele tá te engabelando. Óbvio. Tá. Fala, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente, maravilhosamente, esplendorosamente aleatório. E agora vai ser tipo se assai. Não vai ser dancinha, não, né? Não, porque... vai ser dancinha, vai ser porrada, tiro e bomba. Meu Deus. Não vai ter nem dancinha, quer dizer, só vai ter dancinha se der bom no final desse vídeo. Olha, só diga uma coisa, quem procura acha. Ó, eu tô fazendo a continuação da caça e a espionagem ao Jonathan. Olha lá, ó, achei café, viu? Eu sabia que tinha entrado na rua. Aonde? Lá o caminhão. Não é nada. Olha o caminhão lá, café. Aonde? Lá o caminhão lá, café. Mostra o caminhão lá. Não é? É sim, ó. É sim. Vamos chegar devagarinho. Não é, já. É? É sim. Caminhão do Ed. Só que é o seguinte, galera. Eu já não tô pedindo pra eu trazer uma marmita pra me engambelar. Perdi ele, mas beleza. Fui atrás da marmita pra poder chegar, né? Nele, de boa. Só que a caminhoneta não tá ali, café. E a mulher tava dentro da caminhoneta. Então, aí saíram juntos. Certeza? Pode não, ser, cara, pode não ser. Não, que não seja. Fogueira, mas ela tava na caminhonete. Enfim, continuando o vídeo. Se tiver mulher no rolê, porque ele tá muito estranho comigo, eu já falei, ele tá muito estranho. Qualquer coisinha ele briga, qualquer coisa que acontece, tá certo. Eu perdi a carteira dele. Beleza. O que mais que eu fiz? Só. É, mas a carteira com os cartões. Olha, tudo, né? Que tem. Vou chegar de mansinho pra ver se tem alguém. Tem uma galera lá dentro. Tem uma galera lá dentro, né? Deixa eu ver. Deixa eu tentar aproximar a câmera. Só que tudo que ele quer. Tudo, ó. Tudo ele quer o quê? Terminar comigo? E aí, tudo, quer, né, me botar pra fora de casa. Aí quando ele vê que eu vou, ele fica com medo e não quer mais que eu vá. Ele guarda, não vai morrer com isso de vida. Então, eu acho que eu vou ficar esperando a caminhoneta chegar, café. Eu não vou bater. Porque se eu chegar lá agora, o que vai acontecer? Uhum. Eles vão avisar que eu tô aqui. E aí, não vai chegar com a mulher? É verdade. Olha lá, a caminhoneta chegou, chegou. Chegou? Chegou. Ai, calma, calma, Jana. Não, eu vou chegar. Segura, Jana. Não, eu vou chegar. Jana, deixa pra nevita longe. Segura, vai ver. Jana, a casa vai. Não, eu vou chegar junto. Mas ele não dá tempo de correr. Ih, ele parou. Ele parou. Eu vou chegar junto. Jack tá descendo. Eu vou chegar junto pra não. Se ela tiver na caminhonete, você tá. Olha lá, deixou o Jack. Tá. Lá, ele viu. Por que ele furou? Por que ele tá correndo? Ih, tá vazando. Tá vazado. Ih, tava cheio de imóveis. Cheio de imóveis? De por que, coisa? Que ele tá correndo? Ah, ele Jana fez a volta. Cheio de imóveis. Ele fez a volta, vou fazer a volta de novo. Que isso? Eu tô sentindo. Tá louca essa mulher, mano? Ele já sabe que você tá aqui. Olha lá. Não, ele vai parar. Ai, Jana, vai bater. Pare. Agora eu vou. Ó. Agora eu vou. Jana, chegar. Ele tá gravando. Olha lá os cabelos. Tem cabelo, calma, lá. Jana, tem cabelo lá. Tem cabelo calma, lá. Calma, Jana, ele tá gravando. Tem cabelo, ele tá gravando. Lá, Jana. Calma, Jana. Deixa não, Jana, não, Jana, não. Fica, segura, segura ela, tá segura gravando, ela. Tá gravando. Segura ela, ele tá eita gravando. Fica aqui. Eu vai, vou incomodar a gravação pera dele. Calma. Fica aqui. Vocês estão vendo lá? Olha lá, deitado no sofá. Eu sei, mas calma, calma. Café, olha deitado no sofá. A gente vai pegar aí no flagra, a gente vai pegar aí no flagra. Meu Deus do céu, eu vou lá. Fica aqui. Calma, calma. Olha lá dentro. Tem uma espera, cabeluda espera mesmo lá, cara. Olha o cabelo lá, lá atrás do Jack. Onde? Ele tá virando, ele toda... Ei, ei, ei. Tá virando toda a comida, levanta, café. Calma, vou, segura, fazer... segura. Sabe como é que eu vou fazer ele comer isso aqui? Eu vou fazer ele comer pelo outro orifício que existe no corpo dele, que não é a boca. Eu vou fazer ele comer as orelhas também. Olha lá, saiu pra fora. Aonde? Saiu pra fora, pulou pra café. Ela tá se escondendo. Ela se escondeu. Calma, eu vi alguém, vou descer. Calma, ele não tá gravando. Calma, ele tá gravando, sim. Olha o Jack tá gravando. Eu vou atrapalhar a gravação. O Alex vai tirar a caminhonete aí. Eu vou. Ele vai tirar a caminhonete na cadeia. Agora ninguém sai, ninguém vai bater. Não, vai depois. Não sei na cadeia. Jana, sai daí. Jana. Para de atrapalhar os outros. Para de atrapalhar os outros. Eu acho que ele quer fazer uma casa pra mulher ali. Ô, Dani! Ô, Dani! Mas eu tô falando a verdade, ó, de moda. Bota pilha na fogueira. Por que você acha que ele tá fazendo o quê? Porque ele tá me botando pra trás. Agora ele vai bater no teu carro. Ele tá me botando pra trás. Ele tá me mandando embora. Café, eu vou descer lá. Foda-se. Eu vou descer. Não. Café, espera. Eu vou descer, café. Espera. Observa mais um pouco. Calma. Só mais um pouco. Ele tá tampando tudo. Só mais um pouco. Mais um pouco. Calma. Café. Tem uma mulher lá dentro. Café. Saiu. Ai, vocês querem que eu respeite que ele tá gravando? Eu vou pegar ele. Eu vou pegar. Vou.
Eu vou descer, eu vou pegar ele. Calma, eu vou pegar, eu vou ver o que tá acontecendo. Doida. Eu vou descer. Oh, não deixa ela descer. Segura. Não deixa. Não, não quero mais. Você pediu comidinha, ó. Entra, tá aqui, ó. Tá virando até coisinha aqui, ó. Faz tá aqui, favor, ó. Entra pra dentro do carro. Tem comidinha aqui, ó. Vai lá. Deixa eu conhecer o caminhão. Não, porque ali nós estamos fazendo um negócio que não pode mostrar. Deixa eu conhecer o caminhão. Entra, faz um favor. Eu só vou ver o que tá acontecendo com o caminhão. Atrapalhar. É, apresenta. Eu trouxe a marmitinha pra você. Fala o seguinte, daqui a uma meia hora, porque nós estamos fazendo um projeto que nós não pode mostrar pras pessoas. Ninguém pode ver a surpresa. O projeto é o quê? Eu vi uns cabelos compridos. Não, não tem ninguém ali. Eu vi no carro também. Não tem mulher ali. Tem sim, porque eu vi. Amor, deixa eu descer pra... Eu vou sair pra lá. Entra, ó. Não, Joana. Segura ela. Segura ela. Aí, amor, para de me enganar. Você tá me enganando. Vamos pra casa, Jana, é melhor. Você tá me enganando. Vai pra casa, Dani, leva ela pra casa. Vocês estão de complô junto com ele, você tá me enganando. Não. Vambora. Deixa a marmita e vambora. Vamos. Vai, leva ela pra casa, Dani. Vai. E aquela mulher que eu vi lá. Eu vi uma mulher. Não é mulher. Não é mulher, amor. Não, Jana. Eu vi uma mulher. Tá fazendo uma mulher tu tá fazendo uma casa pra morar com a outra aí, né? Tem uma mulher ali, cara. Fecha. Sai! Pô, você não vai, por que você não me deixa ver? Porque ali é confidencial, amor. Nós não podemos me entrar. Me deixa ver. Mas tem um projeto ali, cara. Olha, Edson, tu tá de comboio também. Não dá pra entrar aqui, mulher. É só homem. E aqueles cabelos compridos que eu vi? Ele não é? Não é o que de peruca? Não tem. Peruca, o Jack que tá com a peruca. Quem que tá espiando é Jack, lá? Eu tô vendo. É Jack, não, é o cabelo, não é o cabelo do Bob Jack. É o Jack, meu. Não é o cabelo do Bob. É o Jack, cara. Amor, se eu descobrir que você tá fazendo mal. Vai pra casa, vai. Vambora. Ô, manda ela pra casa, John. Já vou botar ela aqui no carro. Olha os cabelos lá. Olha lá. Os cabelos lá. Ela tirou a peruca, não é? Tem mesmo, Dani. Eu vi os cabelos. Loira, loira, não é o Jack. Loira. O Jack, eu não, vi. O Jack... Eu vi a cabeça do Jack, eu vi o cabelo de uma loira. Mas vamos pra casa, vamos melhor. Levar ela, vamos levar ela. Entra, vamos. Bora, Jana. Vamos. Eu vou cortar esses teus cabelos. Vai, Jana, entra. Tá bom, café, leva entra. Ela pra casa. Tá bom, vamos. Vamos, porra, Jana. Meu, tu quer atrapalhar nossos negócios, cara? Vai pra casa. Eu vou fazer a volta. Eu vou vamos, Jana, aqui. Não. Bora, Jana, vamos fazer pra casa. A volta. Ô, Jana, vamos pra casa. Ô, ele vai atropelar o marido? Eu atropelo. Calma. Tem uma mulher. Que mulher? Não, Jana, calma, calma, Jana. Tem devagar. Mulher. Olha lá, tu vai ver como que é. Ó. Deixa eu ver. Vai, escondeu. Mas, esconde ela, eu ouvi. Escondi ela. Eu ouvi, escondi ela. Segura, eu ouvi, escondi ela. Eu ouvi, escondi ela. Não, ele. Eu ouvi, escondi ela. Ele. Calma, Jana. Vamos pra casa, vamos pra casa. Calma. Jana, segura, Jana, segura por que vocês não deixam descer? Porque a gente vai pra casa. Deixa eu descer. Vamos fechar o vidro aqui. Olha lá. Ô, Jana. Ô, Jana, tá, não quer ir pra casa. Vai pra casa. Bota no porta-mala e manda o café de dia. Olha lá, ele vai furar. Tá. Vai furar. Casa, mulher, você tá atrapalhando aqui. Ô, se eu ver que tem mulher aí, tá fudido. Tem mulher porra nenhuma. Daqui a pouco você vai vendo que não vai estar. Meu Deus. Você provoca também. Vou parar ali na frente e ainda vou vir de atrás. Tá calma. Ó, eu tô bem longe. Tem que ir. Pelo carro, você vai ver mulher lá. Tu tá conversando com alguém lá fora? Tem mulher lá. Menina, você. Galera, tem mulher lá, ó. Pega a visão. Tem mulher lá. Eu vou descobrir se tem mulher ali. Estão trabalhando. E por que não deixa eu ver o que tá acontecendo lá dentro? Porque é só homem que entra lá. Eu podia entrar. Café, vai lá. Vai, pega o celular e vai. Não, não posso. Vai, pega o celular e vai. Só pode homem. Vai, café. Não deixa essa louca sair. Jana, segura. Jana, aqui. Jana, entra. Vamos pra casa. Jana, ele vai estragar teu carro. Não tem mulher lá, louca. Segura ela. Eu vou cagar. Cara, tem mulher lá dentro. Eu juro que tem mulher lá dentro. Ah, é cabeça. Ó, então, ó. Não é. Ó, vocês vão fazer um pacto comigo aqui diante das câmeras. Que? Vocês vão me ajudar a descobrir o que que eles estão fazendo naquele caminhão e se tem mulher lá dentro ou não. Bom, promete? Prometo. Nós vai bolar um jeito de descobrir o que tá fazendo aqui ou não. Vamos junto. Então tá, vai. Força. Ó. Só ver, galera, eu vou descobrir se tem mulher lá dentro mesmo ou não. O que é aqueles cabelos que eu vi? Eu
Vou descobrir.